Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Portugal de A a Z. Desta vez estamos no Trilho dos Moinhos, um trilho que circundado com água, moinhos, a maior parte deles desativados, outros ainda em funcionamento, como o último que vamos encontrar neste trilho. E começámos no Parque de Merendas em Ribeira de Fráguas e fomos até Silva, regressando a Ribeira de Fráguas pelo mesmo caminho. Este trilho que nós fizemos tem cerca de 4,5 km de comprimento, ir e vir 9 km, mas se quiserem, existe a possibilidade de fazer um trilho circular de cerca de 15, 16 km, mas o resto do trilho já não tem água, por meio das aldeias, por meio de estradas, eucaliptais, pinhais e outras coisas que tais. Por isso, começámos em Ribeira de Fráguas, fomos até Silva e voltámos para trás. Em Ribeira de Fráguas encontram muito sítio para estacionar, encontram junto à entrada do Parque de Merendas de Ribeira de Fráguas, onde começa o Trilho dos Moinhos, tem zonas onde poderão estacionar em segurança até ao vosso regresso. Espero que gostem, até ao próximo vídeo.